chamar mais um presente aqui da nossa mesa estendida, o Adriano, da organização Direitos Humanos com Causa. Faz isso aqui, ó, na tribuna, por favor. Com a palavra, Adriano, Direitos Humanos com Causa. Bom dia a todos e todas, em especial às pessoas que hoje têm o tratamento da sua saúde mental mais humanizada, aos profissionais que atuaram e lutaram para que houvesse no Brasil estes programas, aos movimentos que surgiram pela garantia desse direito humano, dessa forma de tratamento, pelos movimentos que surgem para que não haja retrocesso nesse sentido. Também só para que os deputados que vão ter esta audiência pública, mas em tudo especial ao deputado até Siciliano, que sem demérito da luta e do sofrimento de muita gente, porque eu na minha infância, por exemplo, na Siciliana, frequentei na década de 70 muitos telefones com minha tia, a avó, que via sistematicamente internada, e minha mãe, ao final da vida, decidiu que ela ficasse em casa, já utilizando os medicamentos, e assim até o final de sua vida. Então, como criança, aquele lugar já é um lugar de terror para mim. Então, eu fiz pontos com aquilo ali, parece muito comigo. O deputado da Cidade, quando o prefeito lutou com uma ajuda, não foi com condições de parar para a Lima, com condições de colonial, mas se está toda a baixa da Fluminense, para que havia conhecido com a cidade de Palmeiras. Assim como o Barbacena era conhecido por aquele absurdo que hoje é objeto de vários documentários, e que tinha também ali em Palmeiras, os mesmos, não só pessoas que passavam por documentários, mas aqueles que eram desejados em Porto Lula, em Porto Lula, aqueles homólogos, preferentinhos, homossexuais, safetos políticos, tudo isso que passou pelos maridos do Brasil. Nós temos definitivamente virado a página. Só para concluir, sem a manifestação, sem a vigilância constante, num momento de retrocesso das coisas do mundo, nós vamos ter uma pele de pegada que está acontecendo no nosso país. E esse ano, mais do que nunca, temos que estar atento e voltar os olhos simples para a política. Aquele que vira costas para a política hoje vai estar dando espaço para os piores eixos dela. Então, mais uma vez, eu agradeço os espaços dessa casa de colocar nosso posicionamento e agradecer aqui o companheirismo da Siciliano, da minha companheira Fernanda, que está aqui embaixo, e me toma a minha de repente, precisa colaborar em cada caminho. Obrigado, Adriano.